Este é J.C. Pierre, um diretor e fotógrafo de vida selvagem que teve a chance de conhecer chimpanzés muito curiosos. O resultado do encontro foram esses preciosos registros em vídeo que mostram os animais super interessados pelo equipamento fotográfico de Pierre. Mas por trás dessas interações há uma triste história. Alguns desses chimpanzés foram resgatados como vítimas de caça e tráfico ilegal. Outros são órfãos. Agora, eles vivem em um santuário em Camarões sob os cuidados da Papaya International. Quando estiverem reabilitados e prontos, serão soltos em uma reserva natural protegida da região. Qual animal mais te surpreende por sua inteligência?